Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu vou gravar um vlog pra vocês. Nós estamos aqui em Paranapiacaba. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês o nosso dia aqui, tá bom? Antes de você continuar assistindo esse vídeo, gente, já vou pedir pra você se inscrever no canal aí embaixo. Se por acaso você ainda não é inscrito, se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais, tá bom? E, gente, eu não mostrei pra vocês tanto o caminho pra vir pra cá, porque no ano passado nós viemos aqui e eu mostrei pra vocês o caminho direitinho, como faz pra chegar aqui até Paranapiacaba. Vou deixar o vídeo linkado aqui pra você assistir, se por acaso você quiser assistir, tá bom? Então vamos lá explorar aqui Paranapiacaba. Já é a terceira vez que a gente vem aqui, é bem gostosinho pra passar o dia aqui, bem legal. Eu vou mostrando pra vocês. Gente, eu vou falar um pouquinho bem resumidamente aqui sobre Paranapiacaba. Paranapiacaba, gente, é um distrito de Santo André, uma vilazinha inglesa que fica aqui em Santo André, um distrito de Santo André aqui no estado de São Paulo. Então, se por acaso você não conhece, eu acho que todo mundo que mora aqui na região de São Paulo, de São Bernardo, do ABC, conhece, né, Paranapiacaba. Se não conhece, já ouviu falar, então é uma cidade bem... É uma vilazinha abandonada, em vila inglesa, mas muito bonitinha, muito charmosa. Tipo assim, diz abandonada porque ela é bem antiga, né? Tem casinhas antigas, bem bonitinhas, estilo inglês. É bem bonitinho mesmo, de me instalar atrás. Então é bem bonitinho mesmo pra você vir aqui pra tirar foto. Muita gente vem aqui pra fazer ensaio fotográfico e é bem legal. Eu vou mostrar aqui pra vocês, é bem bonitinho. A gente veio aqui mais pra tomar um sorvete, gente, que tem aqui. Que é muito gostoso, que é sorvete de Cambuci. Eu mostrei pra vocês no vlog passado também. E a gente veio almoçar aqui e tomar esse sorvete. E a gente vai explorando aqui a cidade, vai andando. E eu vou compartilhando aqui com vocês, tá bom? Gente, e nessa passagem aqui por Paranapiacaba, nossa visita aqui, ó, quem veio com a gente? Meguinha. A gente ia soltar ela pra correr aqui nesse campo que eu tô mostrando pra vocês aí atrás, mas tá... Tem muita gente aqui com bicicleta, a gente tá com medo de soltar ela. Olha quem veio. Aí. E essa parte que a gente tá aqui agora, gente, é onde tem uma Locobrec, que é uma locomotiva bem antiga para as pessoas irem visitar e dá para tirar foto. Da outra vez a gente tirou foto. Acho que o Dimas não vai querer tirar foto hoje, né, amor? A gente veio mais para curtir mesmo. Gente, a neblina fechou mesmo, olha, fechou tudo. Quase não dá para ver nada. Agora a gente diminui o fluxo de gente e de bicicleta, a gente vai soltar a Maggie e vou mostrar para vocês a festa que ela vai fazer. Ó, gente, soltamos. Olha, gente, soltamos a Maggie, a ferinha. Vai passear, Maggie, vai. Gente, aqui em Paranapiacaba, além das casinhas que tem, bem bonitinhas pra gente tirar foto, que é bem bonitinha mesmo, estilo inglês, estilo das casas inglesas, bem antiga, bem bonitinha, tem alguns parques que dá pra você visitar e algumas trilhas também. Agora a gente tá indo visitar um parque que a gente queria visitar o ano passado, mas estava fechado por causa da pandemia. Vamos ver se ele tá aberto hoje, que é o Parque das Nascentes. Que é bem bonito. Além dos parques e das trilhas, tem a ponte. Olha o trem. Ouvir o barulho do trem. Tem a ponte que dá para tirar umas fotos bem bonitas lá também. Tem um mirante lá da igreja. Então dá para aproveitar bastante aqui. Um dia aqui dá para explorar bastante coisinhas bonitinhas. Olha. Olha, gente, tô mostrando aí pra vocês o mapa aqui da vila.
mapa da Vila Ferroviária de Paranapiacaba, alguns pontos turísticos. Aí aqui tem, ó, pontos de interesse e pontos turísticos que dá para você visitar. Aqui a gente já foi, a maioria desses nós já fomos, e agora a gente está bem relaxo. A gente está indo conforme dá vontade de onde a gente quer visitar. Gente, acabamos de descobrir que para poder entrar aqui no Parque das Nascentes, ali, ó, o pessoal tem um grupo ali, tem que estar com guia. E a gente não agendou nenhum guia. Então, mais uma vez, não poderemos entrar no Parque das Nascentes. Olha como é bonitinho ali. Eu acho que precisa fazer alguma trilha e contratar o guia. Então, mais uma vez, não vamos fazer o passeio do Parque das Nascentes. Fica para uma próxima vez. Olha, gente, o tempo já abriu. A neblina já foi embora, gente. E o tempo abriu, tá bem? Bem bonitinho. Gente, a neblina voltou novamente. É assim, é rapidinho. Ela vai e volta. Então já voltou de novo, tá tudo nublado. E agora a gente tá chegando na ponte, que eu falei pra vocês que é a ponte que dá pra tirar umas fotos bem bonitinhas, que é a ponte que liga a parte alta com a parte baixa aqui da Vila de Paranapiacaba. Eu vou mostrar aqui pra vocês, tá uma neblina. Gente, passamos pela ponte, como vocês viram, não deu para tirar foto lá, porque tá bem nublado, ó. Nublado não, é com neblina, né? Bastante neblina, bastante cerração. Bem neve. E a gente agora tá indo na parte alta, no mirante. Não sei se a gente vai dar para ver alguma coisa, porque tá bem nublado. Gente, desistimos de subir. De ir na parte alta que eu falei pra vocês agora há pouco. A gente tava aqui, ó, fazendo uns bumerangues e tirando umas fotos aqui nessa escada amarelinha, que é bem bonitinha. Eu nunca tirei foto nessa escada. Ela é bem bonita. A neblina foi embora, mas já tá vindo de novo. Olha lá, ó, a neblina vindo, gente. É muito rápido, é questão de segundos. Tá aberto assim o tempo, tá bem abertão, ó. É rapidinho, a neblina vem e fecha tudo de novo. Então a gente vai voltar. Vou mostrando pra vocês, ó. Ali tá a ponte. Depois a gente vai tirar foto. Não vou tirar foto agora não, vou tirar foto quando a gente for no museu. Acho que a gente vai no museu, aí eu tiro foto lá e na ponte. Então agora a gente vai voltar para a vila mesmo, para andar um pouquinho mais. Gente, agora nós estamos aqui chegando na estação de Paranapiacaba, que é o trem que vem lá da Estação da Luz, que vem com o pessoal que vem no trem turístico. E essa estação aqui é bem bonitinha para tirar foto. Da outra vez que a gente veio aqui, eu mostrei para vocês. E ela é bem bonita para tirar foto. Vamos lá ver. Gente, não vai dar pra gente entrar aqui na estação pra tirar foto, porque eu tinha esquecido, né? A gente tava chegando aqui agora e hoje é domingo, e de domingo o trem vem, né? Então o pessoal tá lá, então eles fecham e não dá pra gente entrar pra tirar foto, quem não veio de trem. Então eu vou no vídeo que eu postei pra vocês, o vídeo anterior é esse,
no vídeo de Paranapiacaba do ano passado. Ai, gente, tá um barulho aqui, peraí. Então, no vídeo do ano passado, eu mostrei pra vocês um pouquinho de lá e as fotos que a gente fez lá. Dá pra fazer umas fotos bem bonitas, mas tem que vir no final, tem que vir durante a semana. No dia de semana, de sábado, de segunda a sábado, porque no domingo tem o trem. E só quem vem no trem que tem direito de entrar lá, que pode entrar lá, tá bom? Gente, agora chegou a hora do almoço. Então a gente vai almoçar aqui no, na Vila, restaurante Vila Inglesa. Que foi o mesmo que a gente almoçou da outra vez quando nós viemos aqui. Eu tô falando muito isso da outra vez que a gente veio aqui, né? Então a gente vai almoçar aqui nesse restaurante Vila Inglesa. Porque ele aceita pets. É bem legal. E a gente tá com a Meguinha, então a gente vai almoçar por aqui mesmo. Então, gente, já almoçamos e agora vou passar aqui nesse mercadinho, aqui nessa feirinha que tem aqui em Paranapiacaba e comprar um sorvete tão delicioso, que é o melhor sorvete que tem aqui de São Paulo, é esse sorvete aqui de Cambuci de Paranapiacaba. Eu vou lá pegar e daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Gente, já tomamos o nosso sorvete delicioso, maravilhoso, muito bom esse sorvete de Cambuci daqui. E agora, gente, depois da gente tomar o nosso sorvete, a gente vai ao Museu de Paranapiacaba, o Museu Ferroviário de Paranapiacaba, e eu vou mostrando aqui pra vocês. Lá é bem interessante, porque são bastante peças antigas de trem, sabe? Bem legal pra quem gosta de trem, essas peças nostálgicas são bem legais. E para tirar foto também lá é bem interessante. Muita gente vai fazer ensaio fotográfico lá, de gestante, pré-wedding e até de aniversário também, eu acho que tem. É bem, bem bonitinho lá. Gente, a última vez que eu apareci por aqui, eu falei que a gente estava indo no Museu Ferroviário aqui de Paranapiacaba, mas o horário que a gente foi estava fechado, né, amor? Tava fechado, gente, então já era mais de 2 horas, eu acho. Acho que tem um horário, eu não olhei direito o horário, se tinha horário pra fechar. Aí a gente chegou lá e tava fechado, aí a gente veio pra cá e ficamos aqui nessa calçadinha bonitinha aqui, ó. Essa casinha, de frente essa casinha bonitinha aqui, esse galpão bonitinho, que eu vou tirar uma foto ainda aqui, já já. Né, amor? E aí depois aqui a gente vai tomar um café e eu vou mostrando aqui pra vocês, mas eu acho que daqui a pouquinho o nosso passeio tá acabando. E eu vou finalizar esse vlog daqui a pouquinho por aqui, tá bom? O trem foi embora e a estação, agora a gente pode entrar pra vir aqui, ó, tirar foto. Eu tinha falado pra vocês antes um pouquinho que tava fechado, né? E agora, ó, tá aberto. Dá pra vir aqui tirar foto. Quando o trem vai embora, eles liberam na estação. E é bem bonitinho aqui pra tirar foto. Parei de gravar lá em Paranapiacaba. Acabei esquecendo e a gente, nós já chegamos aqui em casa e eu esqueci, parei de gravar, gente. E eu vim aqui pra finalizar esse vlog com vocês, né? Se vocês gostaram do vlog, comenta aqui abaixo que vocês gostaram. Deixa seu gostei aí embaixo pra mim também, tá bom? Que eu vou saber que vocês gostam de vídeo assim de vlog. Toda vez que eu estiver em algum lugarzinho diferente, eu posso gravar pra vocês algum vlog mostrando de onde eu estiver, tá bom? Na volta... Ah, eu falei pra vocês que a gente ia tomar café, mas a gente acabou nem tomando. As coisas já estavam meio que fechadas, já eram as 5h20.
E a gente veio embora e a gente pegou um trânsito, gente, um trânsito bem intenso na volta para casa, mas graças a Deus chegamos. Eu vou deixar com vocês aí algumas imagens, apesar da gente ter pegado o trânsito, mas tem umas suas vantagens de ter pegado o trânsito, que o pôr do sol, gente, estava muito, muito lindo. E eu gravei algumas imagens e eu vou mostrar para vocês a seguir. Mas eu vou finalizar esse vlog por aqui. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.